Olá a todos, bom dia! Muito bom dia, já estamos prontos para mais um programa fantástico para si. Exatamente, aqui o Manhãs da TV está consigo todos os dias, de segunda a sexta-feira, na Curiacos, e temos sempre o melhor da tradição e cultura portuguesa e projetos e convidados fantásticos só para si. Se você é a primeira vez que está a assistir ao Manhãs na TV, olha, seja muito bem-vindo, é um prazer eu e a Sara e toda a equipa do Manhãs estar consigo. Se já é habitual, então já sabe que nós temos sempre um programa à maneira para si. Exatamente, estamos consigo um pouquinho por todo o mundo e desejamos que você tenha este início de dia fantástico connosco e depois já sabe, sempre que está connosco logo de manhã, o resto do dia para si é fantástico, não é? Maravilhoso. Maravilhoso. Nós temos as nossas redes sociais, temos, não é verdade? Senhora. Facebook, Instagram, onde colocamos todas as informações do Manhãs para Si. Temos entrevistas por completo disponíveis no YouTube, entrando em Curiacos TV, irá encontrar o Manhãs e muita informação para si. E nós temos convidados sempre com temas bastante interessantes para si e hoje não é exceção. Vamos estar a falar com o Ginásio Spalde, onde você pode fazer uma atividade física consciente num ambiente familiar. Exatamente, já tem muitos anos, ok, estes ginásios. João Cravaca e Fátima Ferreira estarão connosco nesta primeira parte do programa. E de seguida vamos à música, não é verdade? A seguir vamos à música. Vem sempre música. Exatamente. Vamos ter dois temas e também vamos estar à conversa com quem? Com Giovanni Barbosa. Portanto, acho que vai ser uma música quente, calha bem, porque o ar-condicionado está um bocado forte, está um bocado frio aqui na sala, então vamos aquecer um bocadinho aqui o ambiente. Você não pode perder e já sabe que em rodapé estarão sempre a passar os nossos contactos. Caso você queira vir ao Manhãs na TV, depois do programa, fale com a produção e teremos todo o gosto em recebê-lo ou recebê-la. Vamos então dar início à nossa primeira parte. Nós voltamos já. Já estamos de volta. Já estamos de volta. Bom dia. Bom dia, João, Fátima. Muito bem-vindos ao programa. Olá, bom dia. Obrigada. Obrigado. Vocês têm um projeto fantástico e onde uma pessoa pode fazer uma atividade física consciente num ambiente familiar, porque acho que isso é extremamente importante hoje em dia. Mas os vossos ginásios nasceram porquê? Melhor do que eu é melhor ele ser ele a contar a história, ele aqui. Isto surgiu, os nossos ginásios têm 30 anos, fazem para o próximo ano 30 anos de existência. Os ginásios surgem numa paixão minha. Eu desde os 9 anos que pratico desporto, joguei hóquei, fiz hóquei durante muitos anos e é pela uma paixão minha. Depois, entretanto, o juntar aqui o facto de ter ido para a faculdade e eu na altura, há 30 anos, sentia que os ginásios não tinham que ser só um espaço de bodybuilding, de culturismo, onde ia aquele salto todo do ferro. Há 30 anos atrás era tudo assim. Há 30 anos atrás era o que existia, yeah. Exato. Tanto que o ginásio, quando abriu, além de ser ginásio Spalde, dizia ginásio de manutenção e exercício. Ou seja, já era um bocadinho, fugir um bocadinho ao que existia na altura. E é o primeiro projeto que começa por aí, querer fugir um bocadinho ao que existia, não era acabar com o que existia, não é? Como é lógico. Mas era ir à procura de algo que não existia. E começou o projeto por aí. Um ginásio muito pequenino, mesmo muito pequenino, em que as coisas começaram a surgir e a aparecer. E depois, pronto. Mas nasceu no hóquei de Sintra, que eu jogava hóquei. Exatamente. Pronto, eu, como era jogador de hóquei, na altura foi feito o pavilhão, o primeiro pavilhão do Hóquei Clube de Sintra que foi feito. E havia lá um espaço que estava disponível. Na altura o presidente perguntou: já que estás lá na faculdade, não queres abrir um ginásio? Como era a minha paixão, eu já fazia ginásio na altura, e surgiu o projeto por aí. Foi muito engraçado, foi o aparecer de um projeto que na altura não havia, não, só havia bodybuilding, pessoal do culturismo e por aí fora, e então aquilo surgiu. E as pessoas gostaram? Aquilo primeiramente era para os sócios do Hockey Clube de Sintra, okay. E para os atletas do Hockey Clube de Sintra. Na primeira semana em que abrimos, rapidamente decidimos que tinha que ser para toda a gente, okay. Porque toda a gente ia à procura de um espaço para exercício físico, acabámos por abrir para toda a gente e está a correr bem. Eu acho que no fundo também era esse o seu propósito, não é? Criar algo também para que toda a gente pudesse usufruir de um espaço para um exercício. Sim, eu sempre senti que não há muitos, ou seja, não há muito espaço onde as pessoas possam ter uma aptidão do exercício físico. E surgiu por aí também. Na altura, há 30 anos atrás, ainda havia muito menos, não é? Ou havia os clubes e associações, ou havia os ginásios do bodybuilding. E a faculdade abriu-me um bocado a mente para essa situação em que o treino de cargas, de força, de ginásio, o que trazia de bom para nós, para o ser humano. E vocês têm feito um trabalho também muito interessante na própria comunidade.
Temos, Sara, temos. Nós temos vários parceiros sociais muito engraçados que, se nós analisarmos isto, não sentem tanta graça, porque se não tivéssemos parceiros sociais era ótimo, estávamos todos bem. Nós trabalhamos com várias instituições em Sintra, desde a Cruz Vermelha à Santa Casa da Misericórdia, com animais. Pronto, temos aqui um trabalho sempre muito solidário que queremos manter. Nós temos a noção de que o facto de termos um ginásio aberto, nós não damos nada a ninguém, entre aspas. Nós somos o intermediário de quem? De várias pessoas que são nossos sócios, não é? Uhum. E podemos fazer chegar à finalidade. Para perceber mais ou menos, nós vinhamos a caminho do estúdio e estamos a preparar já um projeto com a Santa Casa da Misericórdia, em que a doutora Silvia nos pediu encarecidamente para arranjar alimentos para as famílias carenciadas que não têm. Então estamos já a montar aqui qualquer coisa para ajudar a Santa Casa a recolher alimentos. Uhum. E dentro em breve vamos ter aí um evento. Maravilha, depois tem que ficar novamente. Sim, sempre. Nós fizemos uma recolha de alimentos para a UPA, que é uma instituição que recolhe animais, em que arranjámos perto de 3 toneladas de alimentos, não foi? Perto de 2 toneladas. Ok, certíssimo. E Fátima, você também é das sobreviventes que está praticamente há 30 anos com o ginásio Spalding, certo? Sim, é das mais coisa. Um bocadinho menos. É das fundadoras. Não, digo sobrevivente porque é uma vida, né? Quase 30 anos, que é? Para o ano já faço 30 anos. Normalmente as pessoas trocam, agora vou fazer outra coisa, sei lá. E a verdade é que vemos que conhecemos já fundadores que vieram aqui, era uma outra pessoa, mas outra já não está. E aqui não, estamos a ver que estão firmes e fortes. Sobrevivente. Mas a minha questão é, ao longo destes 30 anos, mais coisa, menos coisa que esteve envolvida, como é que foi ver a evolução do que os ginásios Spalding eram antes e o que são agora? Assim, a dinâmica antes era diferente. Agora as pessoas acho que preocupam-se demasiado com a estética. Okay. E acabam por se afastar do que eu chamo a loucura do ginásio. Houve uma altura, e nós falamos muitas vezes nisto, houve uma altura no ginásio que as aulas de grupo eram uma dinâmica fantástica. Vocês estão a ver uma aula de Zumba? Uhum. Todas as aulas eram assim. Havia a loucura. Neste momento, também ainda há muita gente que faz esse tipo de aulas, ainda há essa loucura, mas o que é que acontece? Já não há tanto aquela dinâmica, aquela euforia, aquela uau, vou fazer uma aula de body attack, vou fazer uma aula de body combat. Já não há. E hoje as pessoas preocupam-se demasiado com a estética. E então acabamos por se afastarem um bocadinho ali desta aquela boa disposição que as pessoas procuram, que a grande maior parte ainda procura nos ginásios quando saem do seu trabalho, e vão procurar a boa disposição. E vão para aquelas aulas e vão se esquecer daquilo que se passa no trabalho, em casa. Como é que a estética interfere com as pessoas? Com os resultados? As pessoas, infelizmente ou felizmente, o Instagram, Facebook, as redes sociais ajudam numa grande parte, mas noutra não ajudam. Não é? Antes pelo contrário, prejudicam. Inclusive, eu ontem mandei-lhe um vídeo em que fiquei assustadíssima, até porque nós temos filhos, né? E aquilo é assustador, onde entregam um frasco de... Só se vê a mão da pessoa que está a entregar, dentro de um ginásio, e que entregam um frasco de testosterona. E eles aceitam. E isso a mim assusta-me, não é? Porque eu tenho filhos e isso assusta-me. Porque procuram ter a cintura fininha, okay, o ter o glúteo grande, o ter a coxa cheia. Quer dizer, procuram ali aquela estética que depois há os filtros. E fica perigoso, não é? Porque depois e fica a fazer... É muito perigoso, não só não para nós, porque nós já temos uma, uhum, temos uma visão diferente do que a geração mais nova, uhum, não é? E isso é assustador, porque nós, inclusive, nós temos jovens no ginásio e que vão para o ginásio e que procuram o músculo, o bíceps, o tríceps, não é? Eles procuram ficar grandes e esquecem-se do que é a saúde. Aquela imagem nem sempre é a saúde. Aliás, aquela imagem que muitas das vezes nós vemos em revistas, em vídeos,
e nas redes sociais, aquilo não é o espelho da saúde, antes pelo contrário. Uhum. Muitas das vezes aquilo que está ali, aliás, nós temos em Portugal um ator que foi mais do que conhecido, o que é que lhe aconteceu devido aos tratamentos que ele tomou. E ele era uma figura de uma televisão que representava quase uma saúde inigualável, não é? E nós hoje em dia sabemos, nós nos ginásios espalhos, eu essencialmente, tenho uma luta gigante para que isso não aconteça. Mas nós somos bombardeados com isso todos os dias, basta abrir as redes sociais. Por exemplo, nós nos nossos ginásios não promovemos nada do antes e do depois. Não promovemos o gordinho e o magrinho, ou o magrinho e o gordinho. Nada disso. Uhum. Nós promovemos sim que quem for ao ginásio tem... Então vocês também desmistificam isto e consciencializam os vossos... Completamente. Na colaboradora. Eu fiz a pergunta porquê. Porque muitas vezes nós pensamos, como falou na estética, assim, muitas vezes nós pensamos, então agora não podemos estar bem, não podemos ficar bonitos, podemos. Mas tem que haver essa diferença, tem que haver exatamente o perceber o que é que eu lá vou fazer, não é? Qual é o meu objetivo? Será que eu vou para lá suar e estar bem disposta e trazer saúde para o meu corpo? Ou eu vou criar uma imagem que nem sequer é a minha? Não é? E que vamos passar isso para as pessoas que estão connosco e para aquelas pessoas com quem nós nos relacionamos, porque muitas vezes nós achamos eu vou ao ginásio e sou só eu que vou ao ginásio, mas ninguém tem nada a ver com isso. Não, porque a pessoa não vive sozinha, a pessoa vive com outras pessoas, vai influenciar aquilo que ela vai fazer. Sabe que a imagem que nos passam para todos nós é de que o ginásio é um sítio onde a gente vamos perder seja aquilo que for e ficar com um corpo de deus grego. Mas isso não é verdade, isso é um mito que a gente criou. Ou então parecermos uns miúdos de 10, 15, 20, exato. 20 anos. Uma coisa é certa, se nós fizermos exercício físico, havemos de ter determinadas características de quem faz exercício. Ponto. Eu dou sempre este exemplo, que a gente pode se rir se quiser, os elefantes fazem caminhadas não sei quantos quilómetros e são o que são. Pronto, por isso não é pelo facto de a gente fazer alguma coisa que nos traz as características. Uma coisa é certa, se nós formos ativos fisicamente, primeiro vamos ter uma melhor condição física, é verdade, vamos ter uma melhor saúde e vamos ter uma aptidão para várias coisas. A gente aqui, se tiver que subir um lance de escadas com 20 escadas, chega lá acima e estamos bem. Quem não faz nada, chega lá acima e se calhar tem que chamá-la para o INEM, porque garantidamente vai estar mal. E essa é a imagem que eu quero passar, que nós queremos passar e meter, colocar na cabeça de toda a gente que aquilo que a gente vê nas redes sociais, a maior parte das vezes é muito perigoso mesmo. Certíssimo. O vídeo que ela contava de que parece que é um Reels em que aparece, eles estão a mostrar o que é fácil fazer. Então eles no ginásio entram com uma ampola de esteroides e dá às pessoas e as pessoas aceitam, porque aquilo é fácil, é muito fácil. Com isto tudo, o que é que acontece? Assusta aquelas pessoas que são mais gordinhas, mais têm uma idade mais avançada. E afasta essas pessoas. Uhum. Aquelas pessoas que realmente precisam de ir para o ginásio, que precisam ou de perder peso, ou de fazer uma atividade física, vai afastá-las. Portanto, o que nós procuramos. E o ginásio Spalding é a luta que tem, é ir buscar aquelas pessoas que estão sentadas no sofá, em casa, o dia todo, sem fazer nada, os idosos, aquelas pessoas que não querem ir para o ginásio porque vou lá chegar e tenho uns quilinhos a mais e não estou a sentir bem e vou-me embora. Não, nós queremos ir buscar esse tipo de pessoas. É para isso que nós trabalhamos, é para isso que nós estamos há 30 anos no mercado, é para isso que nós vamos trabalhar. Eu não quero saber da estética, porque eu treino todos os dias e as pessoas dizem, ah, estás muito bem. Estou muito bem, mas eu treino para a minha saúde. Eu tenho vários problemas de saúde em que eu tenho que treinar, eu tenho que fazer alguma coisa. Obviamente que preocupo-me com a estética. Se calhar preocupo-me mais com uma rugazita e tal, e se calhar preocupo-me mais com isso do que propriamente com aquele estereotipo que fizeram, que é a coxa grande, o glúteo desenvolvido e o bíceps e o tríceps. Então a nossa função aqui, o nosso trabalho aqui é ir buscar aquelas pessoas. Mas tivemos um sócio que cancelou, a gente tem um questionário na altura do cancelamento, então era uma sócia que cancelou, que no cancelamento tinha até que me preparar para vir para o ginásio. Ou seja, não sei qual era a ideia dela, não é? Mas ela supostamente queria se preparar fisicamente para ir para o ginásio. Então nós temos, as pessoas têm a ideia de que o ginásio é um sítio onde só há, sei lá, aqueles corpos de telenovela. O meu? Exatamente. Estava a olhar para exatamente. É isso mesmo.
Está aqui a imagem perfeita. Não, mas é, as pessoas têm essa noção de que dentro do ginásio só há aquele corpo estereotipado de uau. Não, vamos fazer o contrário. A gente temos 5% da população portuguesa ativa anda nos ginásios. A ver, por isso, 12% fazem atividade física, temos que buscar a pessoa que está o dia todo sentado, que não quer fazer nada, por aí fora. E mesmo os jovens cada vez mais temos a comida que não é a melhor, né? Então, os jovens, cada vez há mais obesidade entre os jovens. E isso nós, quando vamos a congressos, anos passado, entre os 14 e os 18 anos, há demasiada obesidade. Portanto, vocês prezam mesmo pelo bem da comunidade, nomeadamente saúde. Saúde. E pelo que estou a ver também diversão, não é? Sim. Porque vocês não, isso também tem que gostam ser. Disso. Fazer exercícios sem diversão. Isso não pode acontecer, tem que ser. Para quem está a ser em casa, quais são os tipos de atividades físicas e desportivas que vocês no ginásio SPAL oferecem? Nós temos um leque grande, nós temos desde a piscina, nós temos dois ginásios onde um deles tem piscina, o outro tivemos que encerrá-la devido à pandemia, mas temos desde a piscina, na piscina temos tudo o que é atividades aquáticas, desde os 3 anos até aos séniores, hidroginástica, hidrobike, temos bicicletas dentro de água, onde vocês podem fazer exercício dentro de água com bicicletas, adaptação ao meio aquático, aprendizagem, depois temos turmas específicas só para séniores reformados, depois passamos para aulas de terra, onde temos desportos de combate, aulas de grupo, sala de cardio e de musculação. Vocês são muito completos. Sentem que falta alguma coisa a acrescentar? Falta sempre. Falta sempre qualquer coisa. Há sempre qualquer coisa que a gente pode pôr aí no meio que vai valorizar a atividade física. Ok. E as aulas de Zumba que a Fátima estamos a falar em off, ainda continuam? Ainda continuam. Então, e fantástico. Então as senhoras que estão ali mais para se divertir e... Fabulosas. E os homens, por exemplo, têm um grande receio de fazer uma aula de Zumba. Agora já começamos a ter mais homens a fazer aulas de Zumba. É porque as mulheres nascem bem as ancas e os homens ficam assim. É engano, que há homens que mexem muito bem a anca, muito bem. E acho que há homens, atenção, há homens. Mas as mulheres, por norma, abanam bem as ancas. Há homens, exato. Mas é super fixe. Eu acho engraçado que as pessoas dizem assim, não vou fazer, sou muito descoordenada. Não faz mal, o que interessa é a gente se divertir. Eu tive uma aluna fantástica, eu estava a dar aula e ela às tantas, ela não estava a apanhar nada daquilo e ela começou a ouvir a música e às tantas quando olho para ela, está ela não quer saber, eu no fim esquei-me ao pé e disse, fantástico, estava na vibe dela, adorei que você viesse fazer aula comigo, pode vir mais vezes, ela, mas eu não apanhei nada, não faz mal, é ótimo, é isso que eu pretendo, é a pessoa vir, se distrair e estou na minha. Pá, não apanho, está bem, eles vão para a esquerda ou para a direita, está tudo bem, vamos embora, continuando. Isto é que nós queremos. Eu não quero que ninguém vá para a minha aula e que vá ser coordenado e fazer ou querer fazer melhor do que eu. Não, isso é impossível, não é isso que a gente pretendemos. A gente pretende que as pessoas saiam de lá com um sorriso. E é isto que nós queremos, é sorrisos. É que as pessoas sejam sorridentes, sejam felizes e saudáveis. E nós vamos conhecer um pouquinho mais do ginásio. O que é que você acha? Temos pode um ser? Vídeo que trouxeram. Nós voltamos já. Vamos vê-lo. We'll be right back.
espetacular. Já estou aqui com vontade de fazer já uns exercícios físicos, ou sabe? É verdade. Um espaço para todos. Sim, sim, sabe, sem dúvida, sem dúvida. Foi muito giro que nós acabámos de ver. Vimos que é realmente várias pessoas de várias idades a participarem felizes, não é verdade? O vosso ginásio é lindíssimo já agora. Obrigado. Obrigado. Salas com todas as condições, muito bonito. E vê-se ali o bom espírito, mesmo aqueles que estavam a treinar, né, puxar pelos outros, muito, muito fixe. O que é que as pessoas dizem? Qual é o feedback que os vossos sócios e quem conhece o ginásio Spalt, que já participaram, o que é que eles falam? Nós temos sócios há 30 anos, connosco. Mas quando eu digo 30 anos é desde o dia em que abrimos. A nossa consultora é uma das primeiras sócias do Sim, ginásio. A nossa consultora comercial, nós temos uma comercial que é das primeiras sócias. Que continuou connosco e depois começou a trabalhar connosco. E temos sócios há 30 anos que estão connosco, sem parar, sempre contínuo. O que é que eles dizem? Pronto, quem diz bem fica connosco, quem diz mal vai-se embora, é uma verdade. Nós não prendemos ninguém. Por exemplo, para perceberem a nossa dinâmica, nós não fazemos fidelizações com ninguém. Isso é espetacular. A melhor fidelização que a gente pode ter, eu digo sempre, é voltar. É a melhor fidelização. Okay. Eu digo a toda a gente um dia vai ter que sair no ginásio, nem que seja porque morreu. É verdade, é uma realidade, não há nada, não há que dar a volta. Agora, se eu quero sair porque não estou bem, porque não gosto do professor, não gosto das aulas, está tudo bem, não há problema nenhum, vamos melhorar para que volte. Não temos fidelizações, nós não queremos ninguém obrigado no ginásio, não queremos. Vocês estavam-nos a dizer há pouco, em off, que alguns dos vossos professores já foram alunos. Sim. Sim, é engraçado. É. Nós temos esta continuidade. Muitas das vezes eles são nossos sócios, não é? São nossos alunos. Depois a paixão começa a crescer e nós próprios incentivamos e damos aqui uma ajuda para que eles possam fazer a formação. Há dois tipos de formação para ser técnicos de exercício físico, que é o nível 5, que é 12º ano e um curso específico. Depois há as faculdades, a licenciatura. E muitos deles acabam por entrar neste curso técnico nível 5. Ainda hoje temos lá pessoas que trabalham connosco. Sim. Que fazem o estágio connosco e ficam a trabalhar connosco. Então vocês falam isto com muito orgulho. É tão gratificante. Porquê? Eu digo sempre, eu tenho 3 filhos. Tenho o meu filho, a minha filha e o ginásio. Que o ginásio tem 30 anos. Então nós temos colaboradores nossos que são mais novos do que o próprio ginásio. Sim. Eu às vezes ponho-me lá para eles e digo assim, bolas, como é que é possível? Tu tens 23 anos e o ginásio já tem 30. E a verdade é que passaram por altos e baixos, hoje estão em pé, estão firmes. E 3 mil sócios que estão convosco, estão de parabéns, estão a fazer um excelente Obrigado. Trabalho, a comunidade também gosta de vocês. Vocês tiveram a fazer algo bastante interessante que estivemos a conversar em off e que eu sei que você vai adorar esta parte, que é, vocês tiveram a situação, como todos nós tivemos, da pandemia, mas vocês decidiram dar a volta. Uhum. Como é que foi, Fátima? Acho que não tínhamos outra hipótese. Não tínhamos outra hipótese. Além de não foi fácil. Não foi fácil. Até porque nós somos um casal. Não parece, mas somos um casal. Estão afastados, mas isso é normal. Tinhas a TV. Não, mas e ver a preocupação dele. Não digo desespero, mas a preocupação. Porque nós tínhamos perto de 40 funcionários. É? E essas pessoas têm que continuar a viver, não é? E tinham que ter os seus ordenados. Portanto, nós tínhamos que arranjar alguma forma de contornar, de manter aquelas pessoas que iam ao ginásio, mantê-las a fazer exercício físico em casa, que era fantástico. Nós víamos as mães com os filhos a fazerem atividade física. Era uma coisa, era brutal. Era brutal. Não era na melhor situação, mas era muito giro, porque víamos famílias a fazer exercício físico. E muitas vezes, já de rastos, porque a pandemia foi mesmo muito má. Foi horrível. Acordámos e dissemos, bem, vamos lá, mais um dia. E quando lá chegámos, nós tínhamos 4 ou 5 pessoas a fazer as nossas aulas, mas nunca baixámos os braços, ainda hoje. Mas vocês fizeram uma coisa muito gira com o croma, não é? Sim. Conte-me lá essa história.
Isto basicamente foi uma terça-feira que nós não tínhamos ordem para encerrar ainda, mas nós sentimos que todo o ambiente que se vivia era doloroso. Os nossos próprios colaboradores não se sentiam confortáveis a ir trabalhar. E nós decidimos fechar 2 dias antes de termos ordem de encerramento. Encerramos, eu tinha que fazer qualquer coisa e eu lembro de agarrar no meu telemóvel, meter-me na sala e eu próprio ir fazer uma aula. Uma coisa muito, muito rudimentar, que era a música de fundo, telemóvel. E eu tenho a sorte, e digo sempre, e eu hei de ficar grato para o resto da minha vida, de um amigo meu que tem uma empresa de audiovisuais, que sofreu a mesma coisa que nós sofremos, porque ele faz eventos, faz espetáculos, então eles fecharam também completamente. Então eu lembro de acabar aquilo, estava em direto para o Instagram, o Facebook, já não me recordo, e assim que aquilo acaba ele liga-me, olha lá, o que estás a fazer? Isso é uma coisa de jeito? E eu disse, ele chama-se Tiago Pombo. E eu disse, oh, Tiago, é o que eu posso fazer, o que é que és que eu te faço? Vou ter contigo. Ele arrancou, vem ter comigo e montámos uma coisa... com uma câmara dele, com a minha música, com uns roll-ups no fundo da Desenho Ginásio Sopal, e tudo começou aí. E depois ele, como estava parado também, ele não queria ficar em casa porque ele também é muita dinâmica, e depois, mais à frente, foi o que o ajudou a continuar a trabalhar porque ele ficou com uma experiência gigante em croma. E tudo isto foi muito engraçado sem ter piada nenhuma, porque foi a necessidade fez-nos ir à procura de alguma coisa que eu nem sequer... Eu nem sabia o que era croma. Eu não fazia a mínima ideia que havia um pano verde atrás. Tinas de casa croma. De banho. Eu não sabia o que era a mínima ideia. Então, tudo aquilo foi uma aventura. E hoje em dia é muito engraçado, porque depois nós brincávamos com aquilo. O Tiago montava as coisas, todo super profissional, como ele sempre foi, hei-lhe de ser grato para o resto da vida, e de vez em quando eu parecia com as minhas macacadas, que era enrolava uma cena verde, só se via a cabeça. E ele começava aos gritos comigo, sai daí, estás a estragar isto tudo. Ou seja, tudo isto foi dinâmico. Depois criámos aulas de grupo, tínhamos um próprio horário, montámos dinâmicas diárias, tínhamos entrevistas com pessoas que eram sócios nossos que falavam. Quase que montámos um canal, pronto, quase que montámos um canal. Espetacular, foi uma experiência única, até, se não me engano, até uma gravação qualquer, que a Fátima já prometeu que ia trazer para pôr no manhã, que é você no chuveiro, a dar uma aula. Hidroginástica. Nós conseguimos fazer aula de estudo e mais alguma coisa, a única que não conseguimos fazer era hidroginástica. Então é um belo dia que eu estou em casa e a minha mulher, coitada, a sofrer como sempre, que eu detesto estar em casa, e apanha-me no chuveiro, eu a filmar e a fazer uma aula hidroginástica dentro de um alguidar, o chuveiro a correr e eu a fazer aula hidroginástica dentro de água, e não vão ao Facebook ver isso. Mas isto tudo para dizer que vocês não baixaram os braços, vocês já tinham uma marca que era vossa, já era algo vosso, em que vocês decidiram lutar por aquilo que vocês tinham. E isto é muito importante, não é? Porque muitas vezes é muito mais fácil nós desistirmos e pararmos e depois começar-se outra coisa do que tentarmos manter aquilo que nós temos de tão bom, não é? E que dá trabalho. Vocês conseguiram dar a volta. Eu acho que quando nós amamos aquilo que fazemos, o amor vence tudo. E é mesmo... por aqui. Ah, sim, aquilo é a paixão. É paixão. E depois senti em mim próprio que não era justo aparecer um vírus, aquilo que fosse, e dar cabo de tudo. Não era só do meu ginásio. Eu tinha colegas meus, que eu felizmente, eu digo sempre que não há concorrência, há lugar para todos. E eu não tenho concorrência mesmo nos que estão mais perto. Eu falo com eles e partilhamos ideias, e se as pessoas querem ir para o ginásio do lado, podem ir, não há mal nenhum. E nós falávamos e o desespero era unânime. Ou seja, o que é que nós vamos fazer? Então... E eu disse, pá, eu vou fazer qualquer coisa, não quero saber. Vou agarrar um telemóvel, fazer uma aula e depois olha, logo se vê. Então depois, pronto, depois claro que isto cresceu de uma forma gigante, como a gente sabe, não é? As grandes cadeias agarraram logo em grandes produções e fizeram isso. Mas nós fizemos coisas muito mais bonitas. Hoje ainda mantém as aulas online? Não. Não? Não. Então porquê? Sorry, não. Fiquei traumatizado com os online, com os micro... Mas uma aula lá no chuveiro consigo, como é que eu... Mas não. Isso a gente pode fazer. Não, online. A gente pode fazer online. Eu no meu. Temos de fazer. Tentou dormir a palavra baixa, você não seja mal. Temos de fazer à mesma, não tem mal. Portanto, não tem mal. Mas, sem dúvida, fiquei mesmo traumatizado. Porquê? Porque depois nós não tínhamos conteúdos para... A minha área não é audiovisuais, nem pensar. Então não tínhamos conteúdos. Então a minha maior preocupação era o que é que eu vou fazer agora de diferente? Vocês imaginam o que é? Pronto, conseguem imaginar? O que é dar uma aula de cycling de RPM onde do outro lado não há bicicletas? Pois. Então o que é que eu fiz? Aí, mais uma vez, o Tiago, esse meu amigo, e o meu filho também pagou com isto, nós alugávamos material. Então distribuímos material por tudo o que era Conselho de Sintra, Oeiras e Cascais,
na minha carrinha, que é minúscula, e lá mais uma vez lá vem o Tiago com uma carrinha gigante, então o meu dia-a-dia era encher a carrinha de material, redes sociais, ligar às pessoas, ir à casa das pessoas, entregar material, muitas delas não pagavam, nós íamos buscar o material, mas felizes e contentes, porque esse era o meu desafio, era como é que nós vamos fazer do outro lado. Porque do outro lado também não havia material, não é? Estava tudo fechado, as lojas estavam fechadas, não havia material. E toda esta dinâmica, por isso é que eu estou mesmo traumatizado com o online. Mas o contacto com as pessoas é fabuloso. É muito bom estarmos assim, e se há essa necessidade de falarmos, como por exemplo nós falamos, não é? Vocês não podem estar todos aqui, senão estariam todos aqui ao pé de nós, não é? Uhum. Estariam todos aqui ao pé de nós, mas não é o caso. Mas há situações em que o contacto físico, o conversar, o tocar, o mexer, como faço de fazer aqui ao Zé, é fundamental, é extremamente importante, faz falta. Nós somos pessoas de contacto, o ser humano é uma pessoa de contactos, e é fundamental nós também lidarmos e estarmos ao pé uns dos outros. Para a classe idosa também é fundamental. Nós, durante a pandemia, os idosos foram os mais prejudicados, sem dúvida. Porquê? Porque meteram tanto medo aos idosos que eles não quiseram ir ao ginásio. Ou seja, aliás, isto tem aqui muitas histórias pelo meio, que pronto, foram decisões que tinham que ser tomadas, não sei se foram as melhores, se foram as piores, foram as que foram. Uhum. E os idosos aqui sofreram muito. Nós abrimos as classes de... Aliás, a última coisa a abrir foi a piscina. E então, quando nós abrimos a classe dos séniores, nós sentimos que quando os idosos voltaram, os séniores voltaram, voltaram com muitos problemas, quer de aproximação, eles tinham muito medo e a nível psicológico vinham muito debilitados. Um discurso que não era muito linear, um discurso que não era muito racional, havia ali muitas falhas pelo meio. E durante estes dois anos, mais ou menos, dois anos e meio de pandemia, nós trabalhámos seis meses interregno com interrupções pelo meio, e nós temos uma parceria com uma associação de idosos. Quando eles voltaram, muitos deles, por exemplo, já não conseguiam apertar os sapatos. E isto, para mim, chocou-me. Foi uma dor muito grande. Aquelas pessoas que tinham uma vida normal connosco, porque nós não fazemos nada, damos da água à piscina e eles vão lá para dentro. E quando eles voltam, tinham dificuldade já em apertar os sapatos. Mas vocês conseguiram dar a volta à situação? Conseguimos. Com eles? Conseguimos. Espetacular. Nós estamos quase a terminar o nosso programa. Precisávamos mais tempo, mas quem, na próxima vez que vocês voltarem, continuamos a conversa. Agora já fazem parte da casa, não é? Obrigado. E voltamos com todo o amor e todo o carinho. Se quiserem entrar em contacto com vocês, como é que o podem fazer? É fácil, é chegar a Sintra e perguntar para os ginásios de Spalva. Certo. Também tem redes sociais? Temos. Sim, redes sociais. Facebook, Instagram. Basta colocar ginásios de Spalva. Não é difícil, ainda para mais, nós estamos dentro de dois quartéis de bombeiros, por isso poder, ainda mais fácil é. Certo. Foi coincidência. Não. Ok, maravilha. Então, João, Fátima, muito obrigado por ter vindo. Muito obrigado. Obrigado, nós. Obrigado. Muito sucesso para o Spalva. Obrigado, igualmente. E as portas estão abertas, já sabe. Obrigado. É um abraço. Se querem aparecer, é aparecerem. Ok, bem? Muito obrigado. E lá em casa também, quem quiser aparecer, basta ir a Sintra. Digam que viram o Ginásio Spalva no Manhãs da TV, nomeadamente a Fátima e o João, e eles vão ficar todos contentes. Temos todo o prazer em recebê-los. Muito obrigado. Obrigado, nós. Obrigado. Muito obrigado, sim. Obrigado. E depois desta parte do exercício físico, vamos aqui para um momento musical. Boa música, exatamente. Exatamente. Com Giovanni Barbosa. E nós voltamos já. Até já.
foi um ser mais perfeito que um dia hoje. Obrigado pra amor e pra educação. Entenigana, pega mundo e dana bumo. Oi, rainha, batalhadora, trabalhadeira. Sempre mostrando caminho direito, contém as neiras. Obrigado, meu Deus, pra mama que budã. Hoje e amanhã e sempre na minha coração. No momento onde ninguém no mundo estava pra mim. Quando hoje é pra trás, é só bom. Mama, obrigado. Obrigado. Mama, obrigado. Obrigado. Mama, obrigado. Obrigado. Tudo que você fez pra mim. E já estamos de volta, depois deste momento musical, com o nosso convidado Giovanni Barbosa. É verdade, uma música muito bonita, dedicada a todas as mamãs, fantástico. E nós tivemos uma primeira parte espetacular e agora estamos aqui com esta parte musical, onde nós vamos conhecer também um pouco aqui a história do nosso convidado. Não é? Exatamente, você já sabe que nós gostamos de abordar vários tipos de temas no Manhãs da TV. Como você viu, abordamos uma parte mais voltada para a saúde e o exercício, agora para artes, nomeadamente música. E já temos o nosso convidado aqui connosco, Giovanni Barbosa. Muito bom dia, bem-vindo ao programa. Bom dia, desde já obrigado pelo convite, é com enorme prazer que eu estou aqui. Nós é que recebemos-lo com muito prazer. Porque esta música, Mama? É um agradecimento à minha mãe por tudo que ela fez, principalmente nos momentos mais difíceis da minha vida, quando as costas era sempre ela, ela e o meu pai. Mas pronto, mãe é sempre mãe. Família para a vida, e esta música será também para todo sempre, né? Para o seu pai, para a sua mãe, e é uma boa homenagem. Engloba eles todos, mas é mais direcionado para a minha mãe. Ok, certíssimo. Quando nós recebemos um convidado pela primeira vez no programa, precisamos saber a história, como é que tudo começou. Okay. Você é alguém que é apaixonado pela música, claro. Nomeadamente música tanto de raiz cabo-verdiana como portuguesa, certo? Exatamente, porque é o seguinte, eu nasci na Guiné, vim pequenino para Portugal, então vim com um ano e tal e hoje tenho 33, então a minha vida toda foi aqui. E a minha mãe também sempre ouviu também músicas portuguesas. Claro que eu cresci também com uma mistura de músicas guinenses e cabo-verdiano. E o gosto para a música, desde pequeno, sempre ouvia, sempre dizia na minha mãe, um dia eu vou cantar. Ela, pá filho, quem sabe um dia. E foi assim, em 2014, disse, olha, é agora que eu vou mesmo dar início ao mundo da música. E comecei a trabalhar o meu primeiro álbum. Uhum, uma carreira solo, exatamente. Mas a sua infância e adolescência, e aqui, lá está, é algo que não vemos em todos os convidados, teve algo muito especial, teve uma dádiva, por assim dizer, em que você foi influenciado por várias pessoas no panorama musical de renome. Inclusive, por exemplo, o Tabanca Jazz. Tabanca Jazz, claro. Você teve a oportunidade de os conhecer, certo? Somente não, mas a minha mãe ouvia muito. Ah, ok, ok, certíssimo. Ouvia sempre na rádio o Tabanca Jazz, fazia parte, não é? Tabanca Jazz, César Évora, Beto Dias, Susana Lubrano, Matias Damasio também, Bonga e entre outros artistas. Maravilha. E então começou em 2014 com a sua carreira solo e o estilo de eleição é kizomba. Por acaso, kizomba, não sei se é um estilo que tu gostas, minha querida. Gosto de kizomba, sim senhora. E qualquer estilo africano é bom para dançar. Aquece o coração, aquece a alma, a gente fica, sei lá, espetacular. Por acaso é um estilo muito bonito. Porquê o kizomba? A qual eu me identifiquei, porque é calmo, é romântico e enquadra o meu perfil. E também os artistas a qual que eu tenho referências e respeito muito, artistas
já não muito novo, mas também não muito velho, como Mica Mendes, Denis Graça, Ravitson, entre outros, são artistas que sempre foram a minha referência. Ok, boa. Certíssimo. Você começou então em 2014 a sua carreira solo, uhum, e surge dois anos depois o seu primeiro álbum, não é? Que sim, porque foi o ano que eu comecei e o ano que eu terminei o primeiro álbum. Tive aqueles dois anos de margem. Lancei o álbum Por Ti, foi um álbum que eu foi uma experiência única, tipo, não tinha acompanhamento de ninguém, seja em termos de dicas, melodias, harmonias e tudo mais. Isso já tinha, porque tinha que dar alguém para o fazer. Ok. Mas em termos de compor, porque a música não é só chegar a ir ao estúdio e cantar, tem que se estudar a letra, enquadrar na melodia e tudo mais. Qual é a parte do é onde, quando está a criar a música, que gosta mais? Gosto mais no sentido de estar assim no meu canto, sossegado, focar e começar a escrever, e ao escrever começar a cantar e juntamente com o instrumental. Ok, certíssimo. Que é a parte mais complicada. O Por Ti, o que é que retrata esse álbum? O que músicas podem encontrar? O Por Ti, na altura, é também kizomba. O Por Ti é... A kizomba em si não muda muito. É estilo romântico, é melódico, é para dançar. O que é que acontece aqui? O Por Ti. O Por Ti, na altura, foi um álbum... E este também, o novo, que é Histórias de Amor, também foi criado por mim. Só que o Por Ti foi 100% eu. Em tudo. Letra, melodia e tudo mais. Agora, este recente... que é o Histórias de Amor, comecei a trabalhar nele em 2018, já trabalhei em parceria com o Waldo, que é um dos melhores produtores que andam por aí. Ok, certíssimo. Uhum. Você teve já um feedback, voltando ao Por Ti, ainda. Uhum. Qual é que foi assim, a música que mais impactou os ouvintes? Foi o Por Ti. Foi o Por Ti? É um tema do álbum, e daí ter dado o nome ao álbum Por Ti. Você gosta muito de voltar, estou a ver que é assim, mais voltado para letras, mais... românticas, que tocam mais o coração, o amor, é por aí essa vibe que você está? É o que, que me enquadra, é a minha pessoa, porque eu acho que a letra é muito essencial, a mensagem é muito essencial, porque a kizomba em si fala várias situações de uma relação, tanto amor, tristeza, traição, seja o que for. Ok, maravilha. Uhum. Também teve já a oportunidade de participar em inúmeros concertos, em várias partes. Mas aqui diz que o seu momento alto, ou seja, deve ter sido o que mais lhe tocou e marcou o coração, foi quando chegou a atuar no Coliseu dos Recreios em 2014. Olha, vou-lhe ser muito sincero. Eu pensei a primeira vez que era brincadeira do gajo que me ligou. Ele quando me ligou-me, porque na altura o mundo da música era gravavas, punhas no YouTube e as pessoas depois iam-te procurar na rede social. Uhum. Agora já é um pouco diferente. E quando a pessoa foi-me procurar na rede social, pediu-me um número, ligou-me, porque eu comecei a cantar em 2014, que março, abril ou maio, já não recordo muito bem. E ele, que meses depois, liga-me. Eu, na altura, estava habituado a cantar em barzitos e tudo mais. Liga-me, olha, pá, a minha mulher gosta muito de uma música tua que lançaste, O Amor, e eu, pá, agora com isto tudo também ando a ouvir, eu vou organizar um evento e eu quero convidar-te. Eu disse, tudo bem, mas e é onde? Coliseu dos Recreios. Disse, não, eu pensei por mim, eu comecei agora, Coliseu dos Recreios, não, mas eu disse, em Lisboa, o que eu estou a pensar, sim, com vários artistas e tudo, e na altura tinha artistas J. Oliver, Too Much, Judy Fox, e muitos outros cantores que na altura estavam fortes, eu praticamente era uma pessoa que largaram-me assim de paraquedas, e eu disse, não, eu disse, ok, olha, já brincaste comigo e tudo mais, desliguei-lhe o telefone. E ele depois volta-me a ligar, epá, não sei se a chamada caiu ou não, então posso contar contigo? Disse, não, sério, estás a falar sério, comecei a cantar agora, vais-me espetar num palco desses? Então, mas não és artista? Eu disse, epá, sou, mas calma aí, uma meia dúzia de pessoas para muitas pessoas, mas eu como sou teimoso, eu disse, ok, como é que queres fazer? Ah, eu depois vou-te dar as coordenadas e tudo mais, só que entretanto ele não disse nada. E eu falei com um amigo, um meu amigo disse, ah, isso deve ser uma piadinha que fizeram contigo, de certeza não vão dizer mais nada, porque tu começaste a cantar agora. Eu disse, epá, seja o que for, pronto. Depois o rapaz liga-me meses depois, então, Giovanni, tudo bem, olha, então vamos nos encontrar, que é para te dar os bilhetes, para dar os teus convidados e acertarmos as coisas.
Eu disse, mas a sério, estás a falar a sério, mesmo isso é sério. Sim, vou fazer uma coisa em, penso que era em outubro ou novembro. Eu disse, não, mas tudo bem, então é para encontrar onde? Quando encontramos e tudo mais, que ele me deu o bilhete, que ele me falou as condições e tudo mais, eu, a sério... Você viu, o gajo estava a falar a sério. Eu a sério, que ainda há pessoas mais malucas que eu disse, então, ele não me conhece, como a música vai me espetar junto com cantores de renome que estavam a bater na altura. E lá fui eu. Nervoso, primeiro dia quando eu fui, eu via todos com agentes e tudo mais, eu nem agente nem nada tinha, e como neste momento também não tenho, eu vejo eles todos com a gente e tudo mais, todo acompanhado. Eu ainda deu-me vontade de fugir, mas depois estava lá o segurança e não deixava as pessoas sair. Eu disse assim, a sério. Depois quando vi as pessoas a espreitar, então quando eu espreitei, que foi o pior, eu vi pessoas lá e disse, ai meu Deus. O que é que eu fiz à minha vida? Eu disse, eu dentro de mim disse, ou vai, ou começa em grande ou acaba em pequeno. E olha, lá fui, o público, quando entrei no palco, viu-me assim, então, mas quem és tu? Lá apresentar-me, convencer o público, brincar com o público, mas depois no fim correu tudo bem. Foi bem, não foi? Foi uma experiência para a vida e uma história muito bonita, não é? Não, o álbum em si, fui Algarve e aproveito para agradecer ao DJ João Pessoa, levou-me ao Algarve, fui também a Espanha, fui a alguns sítios com esse salto. Ok. E agora, como você falou, agora em 2023 tem o seu álbum, não é? Que é o seu segundo álbum, Histórias de Amor. Correto. O que é que os ouvintes podem esperar das músicas deste álbum? Boa vibe, boas mensagens. Tem a Morena, que é mexido. A Morena nós vamos ouvir daqui a bocadinho. Sim, sim, com certeza. E o que é que eu acho? Eu acho que as pessoas que, amantes da boa música e de kizomba, eu acho que se for o YouTube meter Giovanni Barbosa, de certeza que vão de gostar de algumas. Ok, certíssimo. O que é que mais gosta quando está em palco? O público. O público em mim é o que me... E ver o público a apoiar e aderir, esquece. É outro nível. Antes de iniciar, fico nervoso, mas depois quando chego lá, esquece, estou no meu mundo. É algo que realmente vai seguir para o resto da vida a música? Tento fazer isso, olha que não é fácil, e principalmente este trabalho que eu quis fazer muito profissional, ou o máximo profissional que eu consegui em termos económicos, é um investimento que ainda não é brincadeira. Uhum. E às vezes o retorno pode demorar e às vezes pode nem chegar. Okay, ainda por cima sozinho, não, sem a gente, sem nada, eu que trato das minhas coisas, eu que hoje, graças a Deus, agradeço ao Sr. Vítor que está aqui presente, ele que também tem-me apoiado muito, eu agradeço imenso, muito obrigado, e é isso. Agora não tenho que estar sozinho, porque você está no Manhãs de TV, com certeza mais pessoas vão querer conhecer. Correto. E são os nossos ouvintes que puxam por nós. Assim, ora bem. Claro. Se quiserem entrar em contacto e conhecer mais de si, como é que podem fazer? É, no Instagram é Giovanni Barbosa _ oficial. No Facebook é Giovanni Barbosa. Certíssimo. Uhum. Exato. Então, Giovanni, sempre quiser vir ao Manhãs da TV, as portas estão abertas, não é? Nós vamos deixar você daqui a um bocadinho sair, porque tem uma outra música. Correto. Mas foi um prazer conhecê-lo e conversar consigo. O prazer é todo meu, muito obrigado e sucesso também para o programa, que é muito bem visto e gosto muito também. Obrigado. Obrigada, até uma próxima. Até uma próxima. E agora nós vamos ouvir um tema espetacular. Você quer terminar com um pezinho de dança? Exato, então vai querer ficar a assistir até o fim, porque nós vamos ter a música Morena, que foi falado aqui no programa, para si. Exatamente. Nós nos despedimos, não é verdade? Porque nós não cantamos a música Morena. Não estamos a fazer featuring com o Giovanni. É melhor não. Mas já sabe que nós contamos consigo no próximo programa, novos temas, novos convidados, tudo para si, um resto de um dia fantástico. E terminamos assim com chave de ouro. Exatamente, com uma boa música. Se você está com o seu mais que tudo, a sua mais que tudo, agora é o momento de se abraçarem, né? Se puderem, se o chefe não tiver a ver, se tiver trabalho, e aproveitarem o ritmo da música. Então nós nos despedimos por aqui, contamos consigo no próximo programa do Manhãs da TV. Tchau, tchau. Até lá. Até lá. Giovanni, meet love.
tu dora é só pô. Baby, it's a love. It's a love, love. É só love quem tá sentindo pra boa.